Lembra do nosso primeiro encontro? Naquela linda tarde de verão de 2008, no qual, de uma forma tão natural e carinhosa, saímos de mãos dadas e no caminho fomos presenteados por Deus com um lindo arco-íris no horizonte, com aquelas mais lindas cores. Naquele momento, olhei para ti e logo vi que nenhuma daquelas cores era tão linda quanto a cor e o brilho dos seus olhos e a graça do seu sorriso. Foi um momento mágico, único, inesquecível para nós. Liliane, a partir de então, era cada vez mais forte a vontade de sempre estar ao seu lado, de te conhecer, de aprender contigo, de sorrir e viajar pelos olhos e tocar o seu coração. Anjo, muitas vezes eu te chamo assim porque você é um presente que Deus me enviou. Tenho certeza que você é um anjo enviado para escrever a história do livro da vida comigo. Com seu olhar carinhoso, sempre me ajuda a superar tudo. Seu sorriso de manhã ilumina o meu dia, mesmo que ele esteja cinzento. Você tem um coração nobre, porque é um homem bom, vê além de si mesmo, faz sempre o melhor para todos. Isso já até me deixou irritada, mas eu aprendi muito com você em todos os aspectos da vida. Hoje quero me unir a ti nos laços mais profundos que podem existir: o amor e a família. Sendo você meu anjo, presente de alguém tão especial e maravilhoso que é Deus, eu quero cuidar muito bem deste presente. Eu me comprometo diante de Deus e das pessoas que me são caras, cuidar de você em todos os momentos, sendo paciente, te respeitando e auxiliando. Comprometo-me à terceiranidade, a comemorar cada vitória sua e te consolar nos momentos difíceis. Vamos escrever essa história linda todos os dias, juntos, até que o dia do dono do livro da vida eternizá-la. Te amo.